الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, insha'Allah ta'ala, para o dia de hoje, vamos viver com o hadith do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, narrado por Abu Huraira, no qual ele diz: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا متفق عليه. Estimados irmãos, este é o hadith que hoje vamos viver os seus reflexos, os seus benefícios e muito mais do que aquilo que nós imaginamos. Neste hadith, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam faz uma comparação entre o salat e o rio. Todos nós conhecemos o rio. Conhecemos as características de um rio. Agora, conhecemos as características de um salat? Então, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam quer nos falar das características e das qualidades do salat, dos benefícios do salat, ele explica-nos isso através de uma comparação que faz e estabelece entre um rio e o salat. Primeiro vamos falar do rio. Rio é um curso de água. E esta água não está parada, porque quando está parada já não se chama rio. É rio porque é um curso de água e a água flui, a água corre. Algumas das características do rio é que um rio pode ter milhares de anos, pode ter centenas de anos. Por exemplo, o rio Zambeze, o rio Rovuma, temos aqui perto o rio Limpopo, são rios antigos. Os nossos pais nasceram, estes rios já existiam. Morreram e nascemos nós e encontramos estes rios. E nós vamos morrer e os nossos filhos vão ficar a ver estes rios. O rio pode ser antigo, mas a água que corre dentro do rio está constantemente a renovar-se. Isto é, a água que passa agora não é a mesma que passou há uns minutos atrás. Portanto, o rio tem esta qualidade de ser uma coisa antiga e ao mesmo tempo nova. Antiga, quando olhamos para o rio como tal. Nova, quando olhamos para a renovação da própria água que corre nesse rio. O que é que isto tem a ver com o salat? O salat é um ibadat antigo. Este ibadat existe desde que o ser humano existiu na terra.
Quando nós olhamos para a história de todos os mensageiros de Allah subhanahu wa ta'ala, todos eles recomendaram o salat. Todos eles praticaram o salat. Portanto, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam não foi o único que fez salat. Outros profetas também fizeram. Entretanto, o salat, da forma como hoje conhecemos, é uma coisa nova. Significa que o salat dhuhr que você faz hoje não é o mesmo dhuhr que vais fazer amanhã. Cada salat, quando passa, não volta mais. Da mesma forma que a água do rio também não para, está constantemente a passar. E os salates passam. Alguém pode dizer, bom, se eu perder o Jumu'ah de hoje, é de fazer na próxima semana. Se eu perder o Dhuhr de hoje, é de fazer amanhã. Mas o Dhuhr de hoje, você vai fazer no dia 6 de outubro de 2017. O Dhuhr que vais fazer amanhã, embora esteja ainda no mês de outubro e no ano 2017, mas já não será dia 6, é dia 7. O Dhuhr do dia 6 já foi e não volta mais. Quando nós perdemos um salat, perdemos para sempre. Então, esta é a primeira característica que nós encontramos. O salat, embora seja um ibadat antigo, é um ibadat que se renova. E se renova por quê? Porque Allah todos os dias dá-nos uma chance e uma oportunidade de podermos nos comunicar com Ele através do salat. Então, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando faz esta comparação, diz: Ara'aytum law anna nahran bi babi ahadikum. Já viram? Se um rio passasse frente à porta de um de vós, frente da sua casa, é só abrir a porta, estás a ver o rio a passar. E depois, o Nabi diz: Yaghtasilu min kulla yaghtasilu. E esta pessoa em que o rio passa em frente da sua casa, ele toma banho naquele rio todos os dias 5 vezes. Então o Nabi pergunta: Hal yabqa min daranihi shay? Ele ficará ainda com sujidade no seu corpo? Os sahabas responderam: La yabqa min daranihi shay. Ele naturalmente não vai ficar com nenhuma sujidade no corpo. Estimados irmãos, uma pessoa que entra no rio todos os dias, 5 vezes por dia, a tomar banho, essa pessoa pode ficar com sujidade? Os sahabas disseram que não pode ficar com sujidade, porque a água purifica, a água limpa. No mundo espiritual, estimados irmãos, os pecados são sujidades. Por isso, Nabi dá o nome de Daran. Hal yabqa min daranihi shay'un. Se no mundo físico ninguém gosta de estar sujo, qualquer um de nós preocupa-se pelo menos uma vez por dia tomar banho, então os pecados no mundo espiritual são como a sujidade no mundo físico. E essa sujidade espiritual, não existe na face da terra água que possa lavar, excepto uma coisa: salat. É por esta razão que o hadith termina dizendo: فَذَلِكَ مَثَلُ الصَّلَوَاتِ الْخَمْسِ. Esse é o exemplo dos 5 salates diários. يَمْحُ اللَّهُ بِهِنَّ الْخَطَوَيَا. Através desses salates, Allah subhanahu wa ta'ala purifica-nos dos nossos pecados, limpa-nos os pecados, e a alma fica leve, a alma revitaliza-se, porque já não tem o peso dos pecados.
Agora imaginem aquelas pessoas, estimados irmãos, imaginem uma pessoa que não toma banho, durante semanas ou meses não toma banho. Se ela aparece aqui, ninguém vai conseguir respirar ar puro, cada um vai tapar o nariz ou vai se afastar por causa do cheiro nauseabundo que vem dele. Esta é uma pessoa que não toma banho, está toda ela a cheirar suor, catinga, por aí em diante, porque não toma banho. Então nós não gostamos disso. É por isso que quando aparece alguém que não toma banho, nós sempre nos afastamos. Nos afastamos. No mundo espiritual, quem não faz salat está cheio de sujidade. Imagine a pessoa que não faz salat. É apenas que aquela sujidade, por causa dos pecados, não se sente. Se nós pudemos, se pudéssemos sentir como sentimos a sujidade física, ninguém estaria perto de quem não faz salat. Esta é a vantagem do salat, estimados irmãos. Purifica-nos, limpa-nos desses pecados e a alma fica leve. Estimados irmãos, o salat é o pilar mais importante no Islã depois do Shahada. E é por essa razão que o Nabi alaihi salatu wassalam, as suas últimas palavras antes de deixar este mundo, o que é que ele disse? As-salata, as-salata, wa ma malakat aymanukum. Salat, salat. A última recomendação que o Nabi alaihi salatu wassalam deixou para nós antes de morrer foi o salat. Entretanto, hoje estamos a viver tempos em que nas famílias muçulmanas existem pelotões de seres humanos que todos os dias gritam que são muçulmanos, mas que não fazem salat. Não fazem salat. Allah subhanahu wa ta'ala fala daqueles que falham nos seus salat. Não é que eles não fazem. Eles fazem, mas falham. Como é que eles falham? Se fez o dhuhr, asr não faz, ou não vai fazer porque não teve tempo, estava ocupado com trabalho, estava ocupado com escola, estava ocupado com futebol, e só faz salat quando tem tempo, agora que está ocupado não pode fazer salat. Allah fala sobre esses que falham. Eles fazem, mas falham. O que é que Allah diz? Fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Já viram, estimados irmãos? Fawailun. O que é que significa a palavra wail? A palavra wail, normalmente, quando traduzida para o português, as pessoas traduzem assim: fawailun lil musallin. Ai daqueles que são praticantes do salat, alladhina huma an salatihim sahun, mas que, entretanto, eles falham nos seus salats, não fazem no horário estabelecido, não fazem na hora, não fazem no dia, eles falham, então ai deles. Mas outros mufassirun explicam que a palavra wail tem um outro significado, um significado tenebroso, um significado terrível. Qual é? Wail é uma colina, um desfiladeiro que existe dentro do Jahannam. É o lugar mais péssimo do Jahannam, que até todo o Jahannam pede refúgio a Allah contra esse local. E se for esse o significado, o versículo está a dizer que estes que falham nos seus salates estarão nesse local chamado Wail, lá no fundo do Jahannam. Agora imagine aquele que não faz de vez. Onde é que vai parar? E as pessoas, às vezes, o Shaitan brinca conosco. Diz que não, não precisa salat, não é assim tão importante. Você está a fazer coisas mais importantes que salat. Como? Ah, você dá caridade, você dá sadaqah, você tira zakat, mashallah, você paga a água da mesquita, você paga a energia da mesquita, você paga o imam, o muallim. São coisas boas.
Você acha mesmo que Allah vai te castigar só porque não fizeste salat? Você pode não fazer. Como fazes essas outras coisas? Então Allah vai te recompensar. O shaitan vem nos enganar assim. Mas vamos ouvir um outro hadith de Abu Huraira radiyallahu anhu, onde ele diz: Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Ouvi o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam a dizer: Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyamati min 'amalihi salatuhu. No dia do juízo final, quando Allah julgar as pessoas, a primeira coisa de julgamento vai incidir sobre o quê? O primeiro ponto do julgamento no dia do juízo final, de todas as ações do ser humano, a primeira coisa que Allah vai querer saber é sobre o salat. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah. A primeira coisa que será alvo de julgamento entre as ações do servo será o seu salat. E depois o Nabi continua a dizer: Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah. Se ele passar no salat, então já passou em todas as outras ações. Já tem vitória. Salat está bom, o resto passa. Wa in fasadat. Mas se o salat não está conforme, a pessoa não fez salat, o hadith diz: Faqad khaba wa khasira. Este já perdeu. Este chamou para si a desgraça. Portanto, aquele que tiver salat em dia, já passou. Aquele que não tiver salat, já caiu. Agora, aquele que tem salat, mas o seu salat está cheio de defeitos. Falhou aqui, ali não fez bem ruku, ali não fez bem sijda, antecipou o imam. Porque às vezes acontece isso, enquanto o imam está no salat, o imam ainda não foi para o ruku, alguém lá atrás já foi. Você não pode adiantar o imam. Logo que você adianta o imam, teu salat já está estragado. Então o hadith diz: فَإِنْ تَقَصَ مِنْ فَرِيضَتِهِ شَيْءٌ. Se no seu salat há defeitos, o que é que Allah diz? Allah diz para os anjos: انظروا, vejam, هَلْ لِعَبْدِ مِنْ تَطَوُّعٍ فَيُكَمَّلُ بِهَا مَنْ تَقَصَ مِنَ الْفَرِيضَةِ. Vejam, o meu servo tem outros salates facultativos, sunnah, para completar as falhas que há neste salat obrigatório. Então, ali os anjos vão procurar: ah, este aqui tem sunnah. Então vão completar aquelas partes, aquelas falhas no salat obrigatório. Agora, você salat não tem, sunnah não tem. O que é que vai acontecer? Depois o hadith termina dizendo: ثُمَّ يَكُونُ سَائِرُ عَمَلِهِ عَلَى ذَلِكَ. Depois o resto das suas ações serão avaliadas em função do salat. Se o salat estiver bom, as outras ações também vão ser avaliadas em conformidade do salat. Está bom. Mas se o salat não está bom, significa que esta doença, não é? Este vírus de imperfeição que foi constatado no salat, também será constatado nas outras ações. E é por esta razão, estimados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala, através do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, o Nabi alayhi salatu wasalam identificou o muçulmano através do salat. Nós, quando olhamos para alguém que entra da porta do masjid ou encontramos lá fora, pós-topi, pós-dubô, mashallah, deixou barba, tudo, o que é que nós temos em mente? Logo dissemos: já, este é muçulmano. Às vezes pode não ser. Como é que você sabe que ele é muçulmano? Porque pôs jubô. Ele não pode comprar jubô? Pode. E os chineses fazem muito bem jubôs bonitos. Estimados irmãos,
Só quero vos revelar uma coisa. Eu pessoalmente já vi padres e pastores, um deles com jubô, aquele mesmo da Arábia Saudita, o outro tinha cofió com imagem da mesquita de Medina, o outro com cofió com imagem da Al-Kaaba. Então você encontra-se com isso, mas é padre, é pastor. Vai dizer que é muçulmano? O que é que o Nabi alaihissalam disse? Como é que o Nabi identificou o muçulmano? Disse: Al-ahadu alladhi baynana wa baynahum as-salatu faman tarakaha faqad kafar. A diferença entre nós e os não muçulmanos é o salat. Quem deixar o salat torna-se kafir. E nós temos dentro das nossas casas filhos, sobrinhos, irmãos, pais, tios, primos que não fazem salat. Rimos com eles, comemos com eles, conversamos com eles. Salat, estimados irmãos. O que acontece neste tempo é que as pessoas não é que deixam de fazer salat, mas o Shaitan dá-lhes muita ocupação e diz: olha, agora não tenho tempo, mas quando eu tiver tempo é de ir fazer. Salat não pode ser assim. Salat é prioritário. Onde quer que você esteja, procura formas de fazer o salat. Allah subhanahu wa ta'ala só perdoou a mulher quando estiver no período menstrual. Mas o homem, se não consegue de pé, faz sentado. Não consegue sentado, faz deitado. Isto para mostrar a importância que o salat tem. E hoje é vergonhoso ver que as nossas mesquitas nos salates não enchem. Salat tem que ser a preocupação. Quando estamos a fazer nossos programas, isto é verdade, estimados irmãos, muitos irmãos muçulmanos, quando têm casamentos, nunca preparam o horário do casamento em função do horário do salat. Vai fazer o alima ou o copo d'água exatamente na hora da asr. Você acha que alguém vai deixar de comer para ir fazer salat? Não vai. Esta é a nossa realidade. Não vai. Então você não pode ser cúmplice de muita gente que não faz salat por sua causa. Normalmente nós, quando temos casamentos, a noiva é a primeira que não faz salat, porque também está mal vestida. Não faz. Diz que hoje, filha, é o dia ímpar, deixa o que é bonito é para se ver. Então vai assim mesmo. Não, com aqueles vestidos, como é que vai fazer o wudu? Não pode. O noivo não faz salat. Os convidados também não fazem salat. Porque são ali preocupados. Não, você tem que ver. Nós queremos fazer o nosso nikah. Este nikah tem que ser depois do salat. Não é? Tem que ser depois do salat. Ou numa hora há um intervalo. E neste intervalo aqui não há salat. Então vamos fazer aqui o nosso walima para permitir que as pessoas possam sair cedo para irem fazer salat. O que acontece nas nossas famílias, há walima. As pessoas sim fizeram salat. E o alima é suposto começar depois logo depois do nikah. O nikah é depois de dhuhr. Aqueles atrasos sempre. Porque a noiva sempre naquele dia tem que atrasar. Então o alima vai começar lá para as 15. É quando começam a servir almoço. Das 15 as pessoas estão ali a almoçar, a conversar. Depois tem sobremesa, depois tem chá. Vai terminar na hora de maghrib. Salat al-asr já degolaram. Passou. E ninguém se preocupa. Ninguém se preocupa. Então, estimados irmãos, nós temos que criar essa preocupação de não perdermos salat. Onde quer que estejamos. A não ser que haja uma força maior que te impede de fazer salat naquela hora, logo que puderes, faça aquele salat. Não podemos brincar com esta obrigação, porque seremos julgados. E hoje estamos a viver numa altura em que o Shaitan coloca muitas preocupações nas nossas cabeças. Não há tempo. As pessoas estão ocupadas à procura do dunya. Sim, mas como é que Allah vai te dar o dunya se o próprio salat você não faz? O salat é o elo de ligação entre nós e Allah. É por essa razão que o Nabi alaihissalam dizia: Aqrabu ma yakunu la'abdu min rabbihi wa huwa sajid. O servo está mais próximo do seu Criador quando está no Sijidah. Estimados irmãos, falar do Salat é muita coisa, mas o pouco que aqui deixei, penso que serviu para
refletirmos e renovarmos as nossas intenções e tomarmos este salat com muita seriedade. E fazermos uma campanha nas nossas casas. Fazermos uma campanha para aqueles que não fazem salat, procurar saber por que não fazem salat. Começarem a fazer salat. Se são muçulmanos, têm que fazer salat. Estimados irmãos, vocês ouviram que no Brasil desencadearam uma operação, chamaram de Operação Jato. Por causa dessas coisas de corrupção. Aqui em Moçambique também chegou. Tivemos também Operação Tronco. Agora estou-vos a pedir também fazer Operação Salat dentro das nossas casas. Fazer uma campanha terrível para aquelas pessoas que não fazem salat. Viram o masjid fazer salat. Este, o salat, é o bilhete de identidade do muçulmano. Salat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.